Falei, galera, foi mal? Tava mutado aqui mesmo. Eu tava mutado, foi mal. Mas vamos nessa. Começamos aí o primeiro round, tava narrando sozinho aqui, GG. Tentativa de grab ali do James. Opa, meu Deus. Frente a frente ali, rolando, vai morrer em pé, meu jovem. Pra quê? Mano, que é essa classe andando, velho? Meu Deus do céu, cara. Alguém segura esse demônio. Pra que combar se eu posso matar em pé, né? Pelo amor de Deus, velho. Essa classe... GG, mano. Corre igual a bruxa. A mesma mobilidade da bruxa. Exatamente o que eu tava pensando, cara. Muito bem. Vamos lá. Vamos nessa. Começando aí o segundo round. O Jen. Mano, essa classe se movendo é muito da hora, mano. Maneiro demais mesmo. Difícil acompanhar, né? Os dois agora bufados. Agora é bufado, né? Por enquanto ali melhor não, né? O senhor Esparda foi pro chão. Esparda no chão já. Agora como é que sobrevive agora? Será que sobrevive? Não sobrevive, né? Não tem como. Conseguiu escapar ainda. Não conseguiu jogar pro chão. Temos ali... Meu Deus do céu, cara. Mano, é a primeira vez que eu vejo a domadora sem conseguir fazer nada, mano. Primeira vez. Vocês já viram isso antes? Eu não lembro de ter visto, mano. Uma domadora não conseguir fazer nada. Eu nunca vi. Não tem como. Meu amigo. Isso significa que... A PA vai banir. Vamos lá, galera. Vamos para a segunda partida. Por enquanto, 1-0 para o Sr. James. Que situação, meus jovens. Bota a live na velocidade normal. A live tá em 2x? Como é que é isso aí? Vamos lá. Mais uma vez ali temos a domadora tomando o stun, pelo menos pareceu que tinha tomado, mas o James não consegue jogar pro chão. O James continua ali avançando, temos agora uma rigidez. Meriov consegue... Meriov não, meu jovem, não é Meriov não, rapaz, é o Esparda! Sai da minha cabeça, Meriov! Porra! Pegou na saída do V... Jogou pro chão, combou ali prolongado. Cadê o dano? Não foi o suficiente. A novinha levanta. Vai tentar o contra-ataque. Não conseguiu. Esparda tava ligado. Deixou ali o iframezinho rapidamente. Ficou tranquilo. James ali com HP lá embaixo. Agora Esparda vai colocando aquela pressão. Ih, mané. Aí, garotinho. Aí é triste, hein, cara. Aí é tenso. Aí foi triste, tá? Aí é triste de ver. É, o jogo do Hexar crashou. Do nada. Simplesmente crashou. Esperar ele voltar aí. É triste, né? É triste porque ele vai perder o round, né? Triste mesmo.
chocou o cliente. Chocou o cliente. Complicado, complicado. Bem, Rexar já voltou aqui já. Muito bem, jovens. Vamos continuar então aí com o round. É, infelizmente aí, cara, desconecte no meio da partida. Não tem muito o que fazer. O Rexar perde o round e a gente continua da onde paramos, né? Então, segunda partida. 1-0 pro Jen. Vamos nessa. Lembrando que o Jen já tem uma partida, né? Então agora é o match point. Se o Jen ganhar esse round, meio que acabou. Vamos nessa. Partiu! Temos ali a primeira já. Conexão em cima do Rexar. Acho que não levanta mais. Opa, conseguiu escapar desse V, hein? Jen ali vai pra cima numa velocidade absurda, como sempre, mas... Sparda foi safadinho, deixou ali atrás as estruturas pra dificultar a chegada. Mais uma vez ali temos o Sparda indo pra cima, o prejuízo é dele por enquanto. James vai ali, temos o grab conectado, James. Puxado V, cadê agora o lobo pra spotar o Dinina? Ih, ela spotou, hein? É agora. Jogou pro chão, não conseguiu prolongar mesmo ali com o lobo spotando. Rexar não consegue combar, não pegou na parede. Nenhum dos dois mais tem o V nas mãos agora, tudo pode acontecer. Quem der o próximo CC, leva pra casa, tentou aqui a rigidez, sem conexão. James atravessa o garoto ali, mas não consegue conectar nada. Temos o stun, lá vem o grab agora. Será que acabou? É um abraço. Vitória do senhor James. Não tem o que fazer. É a vida. É difícil até de acompanhar, cara. É uma pena aí que o Sparda tenha perdido um round, cara. Um round que possivelmente ele poderia até ter ganhado, né? Com o disconnect ali, com o crash. Infelizmente, acontece. Não tem muito mais que a gente possa fazer nesse cenário. Com isso, o Jen segue adiante e elimina aí o Sparda da competição. Pra quem apostou no número 2, receba... Imagina uma bruxa